Sra. Presidente. Sra. Presidente, Srs. Deputados, em nome do PCP, saúdo todos os peticionários, em particular aqueles que estão aqui hoje presentes, cuja dinamização da petição permite a discussão e análise em plenário, mais uma vez, dos direitos das crianças e jovens com necessidades especiais e deficiência. Sra. Presidente, Srs. Deputados, Constituição da República, Convenção das Nações Unidas sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência, Declaração de Salamanca, Lei da Não-Discriminação, todos eles instrumentos jurídicos que obrigam governos a garantir dignidade na vida das pessoas com deficiência. No entanto, a realidade de centenas de milhares de portugueses é da negação de direitos numa sociedade cada vez mais marcada pelo agravamento da segregação e discriminação. Se não vejamos, crianças e jovens com necessidades especiais, sem os devidos apoios materiais e humanos nas escolas e a ausência de uma rede pública de apoio. Sucessivos atrasos nos pagamentos às instituições de educação especial. Aplicação por parte PS, PSD e CDS do Decreto-Lei 3/2008 para excluir dos apoios todos aqueles que tenham necessidades transitórias, podendo até, por via desta ausência de acompanhamento, transformá-las em definitivas. A alteração das regras de atribuição do subsídio de educação especial, visando a diminuição dos apoios às crianças e jovens abrangidos por esta matéria. O governo PSD-CDS é diretamente responsável pela discriminação de milhares de pessoas com deficiência no nosso país. Repudiamos as decisões políticas deste governo, que negaram a milhares de crianças e jovens o subsídio de educação especial, abandonando as famílias e deixando-as numa situação de desespero e com irremediáveis prejuízos devido à interrupção das terapias e consequentes retrocessos clínicos graves. O PCP, neste projeto de resolução, propõe a revogação deste protocolo, a garantia com efeitos retroativos do subsídio de educação especial a todas as crianças e jovens que necessitem, a garantia dos meios humanos e materiais necessários no âmbito do Serviço Nacional de Saúde a médio e a longo prazo para responder às necessidades clínicas das crianças, jovens e adultos com deficiência. Sra. Presidente, Srs. Deputados, a aprovação ou não das propostas que o PCP apresenta será reveladora da vontade política de dar a adequada resposta a este problema. Mais do que palavras bonitas e circunstanciais que cabem sempre em discursos de ocasião, inclusão e integração devem corresponder a uma vida digna das pessoas com deficiência. Tal só será possível rompendo o caminho de desmantelamento das funções sociais do Estado e do agravamento das desigualdades que sucessivos governos têm vindo a seguir. Disse. Obrigada, Sra. Presidente. Gostaríamos aqui de referir quanto a intenções relativamente ao Decreto 3/2008, que nem PSD nem CDS revogaram este decreto. Já várias vezes disseram que o faziam, falam aqui em alterações que o vão agravar. O que é necessário é revogar o Decreto 3/2008. Quanto às questões de verbas para a educação especial, relembrar aqui que em orçamentos de Estado entre 2011 a 2015 foram transferidas menos 25% de verbas. Relembrar ainda que há 75% de crianças e jovens com os processos indeferidos no que se refere aos subsídios de educação especial. Os senhores deputados do PSD e do CDS podem de facto dizer o que quiserem, mas a verdade é que este governo é responsável por impedir o desenvolvimento pleno destas crianças e jovens. E nesta matéria o PCP continuará a intervir, a exigir a resolução de cada problema específico, assim como se baterá pela implementação de uma resposta pública e integrada que assegure a efetiva inclusão das crianças, jovens e adultos com deficiência, assim se cumprindo a Constituição da República e respeitando os direitos destes cidadãos e assim também garantir a dignidade na vida de todos os dias.